Bom dia, nação santista. Vamos às últimas notícias do Peixão. Mas antes, se você é novo por aqui, por favor, já se inscreve no canal e deixa o like para ajudar o nosso canal a crescer, ok? Desde já, muito obrigado a todos. Apontado como a nova joia do Santos, o jovem atacante Ângelo é uma das apostas de Orlando Ribeiro diante do Atlético para o time se recuperar no Brasileirão e entrar na briga por algo grande na competição. O atacante sabe que ainda precisa evoluir e terá liberdade para atacar os mineiros em sua busca pelo primeiro gol como profissional. Em entrevista, o Ângelo disse: "Eu sei do meu potencial e sei o quanto eu tenho que evoluir ainda. E a finalização é um dos aspectos em que eu mais pego no meu pé", admitiu o Ângelo, que até chega bem na frente, mas falha na conclusão. Ele também disse: "Eu peço muita ajuda ao Arzur, treinador de goleiros, aos analistas de desempenho e ao próprio Orlando, e eles têm me ajudado bastante. Creio que estou melhorando e espero fazer mais gols." Mas na sua opinião, torcedor do Peixão, qual será o resultado do jogo de amanhã contra o Atlético Mineiro? Deixa sua opinião aqui nos comentários, ok? Esse foi o vídeo de hoje. Se gostaram do vídeo, por favor, se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações para receber notícias e vídeos diariamente do nosso querido Peixão. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.